Olá, olá meu povo, tudo bem com vocês, pessoas iluminadas? Eu sou Elaine Vilela, escritora e terapeuta oracular, e vocês estão no canal A Bruxa do Penhasco. Muito bem, essa que vos fala está resenhando toda a trilogia da Bruxa do Penhasco e hoje estamos no 18º capítulo, A Fogueira da Visão, parte 2. Eu disse no capítulo anterior, no vídeo anterior, que era longo, era extenso essa comunicação, essa parte aí da história onde que encontramos. No capítulo anterior foi dividido em 2 vídeos, esse daqui é um pouquinho menor, vai dar pra gente resenhar, falar sobre ele neste vídeo apenas, tá bom? Então vamos lá para a segunda parte. No capítulo anterior, tínhamos ali, esse diálogo meu com Brígide, tinha Hela também, isso. Mas eu e Brígide conversando, sobre a fogueira e a Brígide e Hela ali também, neste processo de comunicação. E eu tava muito na dúvida dessa escrita, como que acontecia esse processo, de comunicação através da fogueira. E ali Brígide vai explicando, Hela vai explicando para mim e a gente conclui aqui no 18º capítulo. Muito bem, eu vou olhar aqui um pouquinho para cima, gente, para eu poder ler para vocês e a gente vai conversando sobre, tá bom? A Fogueira da Visão, parte 2. Tudo é um processo, nem bom nem ruim. Não é um sistema de ganhos e perdas, é um processo divinizado pelo eterno Triskel. A inspiração chega a mim facilmente, avisto a garota Brígide dançando em volta da fogueira. Por que sente medo? Pergunta Brígide. Para mim, só que ela não me vê, Ela entrou em processo de comunicação com quem ela chamava ancestral, porém eu estava numa linha futura, E ela me perguntou, falei, sinto medo de não conseguir expressar essa imagem magnífica. O que esperar de uma fogueira? Responde um processo telepático. Brígide não me vê, mas conversa, entendo que ela abre a comunicação com o que ela chama de ancestrais, porém eu era seu futuro. Então essa linha de futuro e passado aqui na Bruxa do Penhasco, vocês têm que saber e entender que isso é um bolo, É um ciclo, não é uma linha. Muito bem, então ela fala, os vios poderão esperar que ela vire um incêndio. Os maus preferem fazer assassinar, os loucos se matarem, os enamorados se aquecerem na cumplicidade do afeto, os animais distância, aos primeiros homens o alimento cozido, aos eruditos a sabedoria simbólica, as bruxas não querem nada, não esperamos nada, nós partilhamos de sua essência. O que posso dizer? Apenas esperamos sermos aceitas por ela. O que esperar de uma deusa? Brígide é potência, sem ela não haveria sociedade, nem paixão, e os homens não saberiam o que é calor. Aqui a gente cita a deusa Brígide da Tríplice, da lei Tríplice, do antigo povo celta. Então Brígide, ela é a deusa do fogo, simbolizada em várias outras depois culturas, pela frente, como Atenas. Então ela tem essa potência do fogo como deusa da sabedoria, também da fertilidade. Ela é muito festejada no sabá de Iule, do trigo ali, quando vem o outono, tem as queimadas, para renascer a terra. Então Brígide é o fogo, simbolizado na sabedoria da deusa Brígide. Temos também a cruz de Brígide, que é feita, nos sabás para fertilidade. Então ela é a expressão deste elemento fogo para o povo celta, E aqui a gente entende que estamos contando a história de 3 mulheres,
com este paralelo das deusas, da tríplice, da lei tríplice das deusas, né? A anciã, a ancestral, a jovem, né? Então tem todo esse aspecto também paralelo com a história das 3 mulheres aqui. Avistava a grande fumaça levantar ao céu, branca fumaça fortalecida pelo pó mágico. Sinto o cheiro doce do musgo do carvalho, mas não estávamos na ilha, estávamos em Coanã. Percebo o propósito do pó. Era esse, trazer e fazer perceptível com sua melhor lembrança olfativa. Então, eu senti o cheiro do musgo do carvalho, que é algo que me retrata a Irlanda, que me retrata Cerídio, então dessa lembrança olfativa. Para Brigitte, talvez o cheiro fosse outro naquele momento, mas eu senti o cheiro do musgo do carvalho. Vejo o ectoplasma sair de Brigitte aos poucos e ele ser absorvido pela fogueira. A gente falou de ectoplasma no vídeo passado, né? E aí eu pergunto, é um processo de morte? Ela responde, não há vida sem o completo esgotamento. Das ervas queima o seu último suspiro. A deusa Brigitte os recolhe e tudo renasce na fogueira da bruxa. Assim como o ventre cósmico acolhe o ser humano pela água da magia. O fogo direcionado traz a consciência. Pelo sopro do oculto manifesta-se o mistério da criação. Então, aqui ela fala que a humanidade vem através da água, né, do nascimento, da gestação, mas a consciência humana, ela tem esse mistério da manifestação da consciência, né, em nós, através do Espírito Santo, do fogo flamejante, né, do fogo do mistério de Deus aí, que manifesta nossa ânima. Prosseguindo aqui, né, ela fala que quando a hora chega, Brigitte vê Hela, né? Ela fala, Hela, consegui manifestar a fogueira da visão. Ela ainda não tinha feito, assim, né, de fato, essa comunicação e pela primeira vez distante da sua tutora, né? E elas precisavam de conversar, por isso o celular aí, né? Ainda restava dúvidas? Claro que conseguiria. A comunicação deve ser breve, já diz ela, né? Porque também ela não conseguiria manter por muito tempo. Já escolheu o nome da criança? Já se aproxima a hora. Sim, será. Não falhe ainda. Use o pó mágico. Brigitte joga o pó na fogueira. Consagro à deusa a hora bendita do nascer de Damara. Pronto, feito. Hela, tomada pelo oculto, fala em língua ancestral, retoma, interpreta a Brigitte e a profecia. Aqui, né, sabemos o verdadeiro nome de Ceridion, que Ceridion é um título no qual ela recebe depois que ela esteve lá no Vale de Nemeton, depois que a gente vai contar a história de Ceridion na segunda parte, né? Mas ela nasce da Mara, que é um nome típico galego, né? É um nome lá da região. Então, ela nasce da Mara e depois tem esse despertar de Ceridion nela. Então, temos esse paralelo com as personalidades da deusa aqui, né? Então, Brigitte dará à luz a Damara, que na segunda parte contaremos a história dela, que é mãe de Morgana, e falaremos sobre essa intitulação de Ceridion a ela. Muito bem, então continuando a leitura aqui, estava falando que ela profetizou, né? Ela intitulou o nome da filha que ainda estava para nascer. E aí aqui a gente percebe a importância do nome para o povo celta também. Quão importante era proferir o nome de uma pessoa. Na segunda parte tem um momento no qual Melquiades também fala sobre isso, sobre o poder do nome, né, da pessoa. Então, era muito difícil ver o druida falando o nome de uma pessoa
direcionando, né, o nome, por ser algo muito importante para o povo celta. E aqui a gente vê essa manifestação da importância de se dar o nome, né, a uma criança. Então ela é tomada pelo oculto e faz uma profecia e interpreta ela ali para Brígide no momento, né, que era o esperado. Minha querida, Damara realizará suas missões, será servidora da deusa, assim como sua linhagem. Será chamada de sábia e mãe, e viverá até poder também ser chamada de anciã. Ela portará a facilidade, se bem encaminhada, de concluir tais missões pela língua do fogo. Então, aqui vem falando sobre a manifestação da expressão das línguas. Profetizará, através do poder do oculto em tudo que tocar. Na segunda parte a gente vai ver Serídio, Damara, né, fazendo as suas profecias ao tocar a mão em objetos, em árvores. Então esse é o dom, né, essa é a capacidade trabalhada de Damara, né, de Serídio, e que ela profetiza ali, e realmente ela vive até ser chamada de anciã, né. Saberá sua sina no ir e vir do início até o fim. Essa convicção de Serídio, de saber o que deve ser feito, também a gente vai ver isso na próxima parte sobre a história dela, né? Será abençoada pelos sussurros da deusa Serídio. Então tem a ver com a profecia, né? A deusa Serídio. Bênçãos infinitas e sobre o parto, né? Aí Brígide quer saber da hora, né? Do nascimento. Nada disseram. E aqui, ó, Damara, ali presente, naquele ventre protegida, já era abençoada, captava todos os medos e alívios da jovem mãe, que colocara o capuz para ir embora. A energia, eu vi a energia dourada de Brígide a proteger a cria. Pulsava no chakra solar da gestante a chama trina. Então eu via todo aquele enlace dourado, roxo e verde da chama trina no chakra do umbigo, né? O chakra solar, plexo solar e umbilical, que se ligava ao seu coração por um fio tênue, mas capacitado a nutrir tal mistério divinal. O coronário também expandido, era possível visualizar uma luz virginal e sustentar todo o sistema perfeito da gestação. Então aqui eu vi, né, em Brígide uma luz dourada, chama trina, aqui, né, na barriga da gestante, e um fio que ligava ao coração, que fazia essa sustentação de um novo chakra ali, né, em formação no ventre. E também o coronário dela é expandido, né, uma consciência expandida e branca. Sigo pelas brumas vislumbrada, não só pelo poder de comunicação através do biocampo energético do fogo, mas pela beleza da anatomia divina. O que mais poderia descrever dessa experiência mágica, a não ser a simples palavra que me resta: perfeição. Muito bem. Aqui temos então o 18º capítulo, enfim, concluímos esta passagem da fogueira, né, da visão e da comunicação de Hela com Brígide, e percebemos quão importante, né, essa manifestação do fogo para esse povo, e a manifestação também do intitular, do batizar esta criança e dar o nome no qual a profecia se ligaria, né? Então tudo é muito harmônico para o povo pagão, né? Muito bem, encerramos por aqui. Aguardo vocês no próximo capítulo, no próximo vídeo. Deixe os comentários aí, tá bom?
E bora lá que ainda tem muitos capítulos pela frente. Vamos seguindo rumando aí o nosso penhasco, né? Um beijo, até a próxima. Tchauzinho.